Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para falar de um tema um pouquinho mais tranquilo, um tema pop, é sobre a cinebiografia de J.R.R. Tolkien. E eu vou oferecer esse TT para Miriam Carvalho Vieira, o Thiago de Oliveira e o César Boanerges. Por enquanto, nós temos poucas informações sobre essa cinebiografia. Ela foi filmada agora em 2017, vai ser lançada este ano, em 2018. É uma produção americana. A produtora principal do filme é a Fox Searchlight Pictures, uma subsidiária, né, da Fox, e ela se dedica mais à distribuição de filmes e à produção de filmes independentes britânicos. Para vocês terem uma ideia, eles produziram filmes como Juno, Cisne Negro, Quem Quer Ser um Milionário, Pequena Miss Sunshine, vários filmes que foram indicados ao Oscar, inclusive o Quem Quer Ser um Milionário ganhou o Oscar de melhor filme. Outra produtora que também está nessa cinebiografia é a Turner Entertainment, cujo filme mais conhecido deles é Planeta dos Macacos, A Origem. Sobre o que esse filme vai falar? Ele vai falar de um período muito específico da vida de J.R.R. Tolkien. Inclusive, esse período já tem um TT sobre isso, quando o Sérgio Ramos fala no TT 48 sobre a biografia de Tolkien. É juventude, romance, guerra e Terra-média. Ele vai falar justamente desse período que vai ser retratado nessa cinebiografia. Então, ele vai falar da adolescência de Tolkien, quando ele conheceu a Edith Pratt, que vai ser a sua esposa no futuro. Ele e a Edith já eram órfãos na época, se conheceram na pousada dos Faulkner. E lá eles começaram um romance meio escondido. Como ele tinha perdido a mãe com os 12 anos, ele e o irmão dele, 2 anos mais novo, ele tinha a tutoria de um padre, que era amigo da mãe dele, Mabel Tolkien. Pouco antes dela morrer, ela fez essa amizade com o padre Francis Morgan e deixou a tutela dos filhos para ele. E esse padre, ele era bondoso, mas era bastante exigente e acabou proibindo o Tolkien de namorar a Edith para ele se dedicar mais aos estudos, né? Anos mais tarde, ele conheceu a Edith com 16, anos mais tarde, ele voltou a entrar em contato com ela e então eles se casaram, né? Ela já estava noiva, ele convenceu ela a voltar para ele. Acho que muita gente já conhece essa história e isso vai ser retratado no filme. Outra coisa interessante que eles vão abordar é a amizade, né, do Tolkien, principalmente de um grupo de amigos que ele formou quando ele estava na escola, na King's Edward School, e que chamava TCBS. A princípio chamava só Tea Club, porque eles se reuniam para falar de literatura e assuntos correlatos, mas também para tomar um chá. E às vezes eles tomavam um chá escondido na biblioteca da escola, um pouco assim rebeldes, né? E depois eles encontraram nas lojas Barrow um espacinho para tomar chá, um pouco mais tranquilo, menos invasivo, e aí, em homenagem a essas lojas ficou Barrovian Society, Tea Club Barrovian Society. O grupo TCBS era composto pelo Tolkien e mais 3 amigos, o Geoffrey Smith, o Robert Gilson, que era filho do dono da escola, da King's Edward, e o Christopher Wiseman. Uma curiosidade é que o Tolkien foi para a Primeira Guerra Mundial e, infelizmente, ele perdeu 2 desses membros da TCBS, o Geoffrey Smith e o Robert Gilson. O único que sobrou, além do próprio Tolkien, foi o Christopher Wiseman, e eles ficaram amigos para o resto da vida. Inclusive, um dos 4 filhos, o 3º filho do Tolkien, o Christopher Tolkien, o herdeiro dos direitos das obras do professor, recebeu o nome Christopher em homenagem ao Christopher Wiseman, desse grupo da TCBS. Anos mais tarde, o Tolkien vai dizer que a perda desses 2 amigos na guerra, para ele foi como o inverno em seus poderes criativos, em seu primeiro florescer. No site da Tolkien Society, eles colocaram uma fala do site Deadline falando um pouquinho mais sobre o que se trata o filme, já que a gente não sabe muita coisa sobre ele. E ele diz assim, que o filme explora os anos de formação do autor órfão, quando ele encontra amizade, amor e inspiração artística entre um grupo de amigos isolados na escola. Isso levou ao início da Primeira Guerra Mundial, que ameaçou a separar a sociedade. Todas essas experiências inspiram Tolkien a escrever suas histórias na Terra-média. O interessante é que a Tolkien Society coloca SIC quando eles escrevem Terra-média com o M de média em maiúscula, porque em inglês é Middle-earth, o Earth é com letra minúscula. Se você quiser saber como fica essa tradução, ou pelo menos discutir um pouco sobre isso, né, a tradução de Middle-earth para Terra-média, eu vou colocar um link aqui na descrição
de um texto do Franz Brehme que fala sobre isso. O diretor desse filme é o Domi Karukoski, é um finlandês. Ele é muito famoso no seu país, é um dos maiores diretores da Finlândia. E também ele é bem cotado mundialmente. Aí a revista Variety colocou ele como um dos 10 diretores para serem assistidos. E ele disse assim: como um fã dos livros de J.R.R. Tolkien, é um privilégio dar a vida a um dos maiores autores da história. Os trabalhos de Tolkien nos ensinam que mesmo quando nos deparamos com um obstáculo do tamanho do Smaug, com o apoio e espírito de luta de amigos incríveis, conseguimos conquistar monstros e criar magia. Isso não se refere apenas à história da vida de Tolkien, mas também ao processo de desenvolvimento do filme. Sou incrivelmente grato à nossa equipe e ao elenco, incluindo Nicholas Holt, que se preparou durante meses. Sempre valorizarei essa experiência. Não foi o próprio diretor que escreveu o filme, ele contou com 2 roteiristas, o David Gleason e o Stephen Beresford. Os produtores também deram sua declaração sobre a cinebiografia. Estamos entusiasmados para trabalhar com o aclamado Domi Karukoski para trazer à tona essa extraordinária história de amor, amizade e o poder da imaginação à tela. Nicholas e Lily são 2 dos mais entusiasmantes talentos que há, e nós não podemos imaginar uma dupla melhor para representar o incrível romance de J.R.R. e Edith Tolkien. Então tudo indica que eles vão dar bastante ênfase também ao romance, vai ficar aí no romance, na amizade e a guerra. O Nicholas Holt vai fazer o Tolkien. Ele tem 28 anos, é um ator jovem e já fez papéis muito expressivos. Inclusive, esse não é o primeiro autor que ele interpreta no cinema. Saiu um filme em setembro do ano passado nos Estados Unidos sobre o J.D. Salinger, que é o autor do Apanhador do Campo de Centeio. O filme chama Rebel in the Rye, que faz uma alusão ao nome do livro em inglês, The Catcher in the Rye. Então, em português, seria alguma coisa como Rebelde no Campo de Centeio. Ele também é famoso por interpretar o Beast, a fera jovem, no X-Men. E ele também participou do último Mad Max, e ele fez o personagem Nuts. A gente pode, inclusive, conferir algumas fotos dele na filmagem. Quem vai fazer a Edith Bratt é a Lily Collins, filha do cantor Phil Collins. Ela já participou de vários filmes, inclusive na Netflix recentemente, o Okja. Ela fez a Red, uma ativista pró-animais. E me chamou a atenção que ela fez o Mirror Mirror, que é uma adaptação do conto da Branca de Neve. Ela fez a Branca de Neve. Também ela atua com a Julia Roberts. Eu achei uma coincidência muito feliz, porque a Edith é a maior inspiração do Tolkien para compor a personagem Lúthien Tynwulf, que é uma personagem muito forte no legendário dele. E ela tinha algumas características que lembram um pouquinho a Branca de Neve para mim. Não que o Tolkien tenha dito isso, mas me faz lembrar. Ela tem a pele clara, o cabelo escuro. A Branca de Neve é considerada a mais bela do reino. A Lúthien é a mais bela dos filhos de Ilúvatar. Então tem essas semelhanças, eu não sei se na hora deles escolherem a atriz eles pensaram nisso também, mas acaba sendo aí uma coincidência que eu achei bastante interessante. Vocês podem conferir um pouquinho sobre essa história, né, da Edith ter inspirado a Lúthien no TT 130 sobre Beren e Lúthien. Quando ela se manifestou publicamente sobre a participação dessa cinebiografia, ela se mostrou uma grande fã de Tolkien e escreveu no seu Twitter e no seu Instagram: como uma grande fã da magia de Tolkien, eu mal posso esperar por começar essa aventura épica. Chamou a atenção a participação da atriz Genevieve O'Reilly, porque ela não tem um papel publicamente definido. A gente não sabe quem ela vai atuar na história. Ela tem 41 anos, então ela era mais velha que o Tolkien. A gente sabe que não pode ser a mãe dele, porque ele perdeu a mãe com 12 anos. E ali ele aparece um pouco mais velho, de adolescente para jovem.
Então a gente pensou aqui em algumas hipóteses. Ela pode ser a dona da pensão, onde ele ficou depois que ele perdeu a mãe. Pode ser a senhora Faulkner, onde ele conheceu a Edith, quando ele era adolescente ainda, tinha 16 anos. Ou talvez uma hipótese mais provável seja que essa mulher seja a tia Jane, a irmã da Mabel Tolkien, a mãe do Tolkien. Ela tinha uma fazenda que se chamava Bag End. E Bag End, a gente acabou traduzindo aqui no Brasil para Bolsão. Dá o nome da toca do Bilbo, e que depois foi a toca do Frodo também. E também foi nesse ambiente em que ele escreveu o comecinho do Legendário, né? Era um poema chamado A Viagem de Arendel, a Estrela Vespertina, e Arendel foi dar origem ao nome Yarendil, um dos maiores heróis do Silmarillion. Então esse foi o comecinho aí do Legendário, foi nesse ambiente. Então a gente está aí nessa dúvida, pode ser a tia Jane, pode ser a senhora Faulkner ou pode ser uma outra senhora. Aí se vocês tiverem algum palpite, deixem nos comentários. Quem vai fazer o padre Francis Morgan é o Cal Mini, que é famoso pelo personagem Miles O'Brien, do Star Trek Deep Space Nine. E é um personagem também muito importante, como eu disse, porque foi tutor do Tolkien. E também formou também ele, dando essa catequese, vamos dizer assim. O Tolkien disse que O Senhor dos Anéis foi composto inconscientemente como uma obra católica e depois, na sua revisão, ele viu isso conscientemente. As filmagens ocorreram em regiões do norte da Inglaterra, incluindo Cheshire e o National Waterways Museum e outras regiões, inclusive em Oxford. Eles fecharam um dia uma parte de Oxford e serviu só de set de filmagem. Tá lá escondidinha, só fingindo que eu tô lá estudando em Oxford com Tolkien. O presidente da Tolkien Society, o Sean Gunner, deu seu pronunciamento também a respeito disso. A Tolkien Society existe para promover a vida e a obra de J.R.R. Tolkien. Qualquer coisa que promova a vida de Tolkien, incluindo sua cinebiografia, é muito bem-vinda por mim como uma forma de levar a um público maior suas realizações extraordinárias. Nos últimos anos, tem tido mais e mais pesquisas sobre a vida de Tolkien, incluindo suas experiências na Grande Guerra, conforme tentamos descobrir mais sobre um dos maiores autores mundiais. Mas eu espero que qualquer conduta seja baseada em evidências históricas. Meu temor é que as conexões com a Terra-média de Tolkien sejam colocadas para um efeito dramático. E a gente também sabe que isso não seria muito correto, misturar as duas coisas. Mas eu tô animada, eu acho que vai ser um bom filme e eu espero que venha para cá, para o Brasil. Eu tô ansiosa para ver. Existe também uma outra produção feita pela New Line Cinema, que é a mesma produtora da trilogia do Senhor dos Anéis e do Hobbit. Vai se chamar Middle-earth, que também vai contar um pouquinho da história de Tolkien, mas a gente não sabe muito sobre ela ainda. A gente só sabe que vai ser dirigida pelo James Strong, que é o mesmo diretor das séries Downton Abbey e Broadchurch. Então é isso, pessoal. Muito obrigada por vocês assistirem a este vídeo. Qualquer novidade a gente vai atualizando vocês, seja aqui no YouTube, seja nas nossas outras redes sociais. Inclusive, eu peço para vocês seguirem as nossas redes sociais, estão todas aqui linkadas na descrição do vídeo. Também curtam, compartilhem, falem do Tolkien Talk para os seus amigos, ajudem o canal a crescer. Se vocês forem comprar um livro na amazon.com.br, tem um link aqui que vocês podem acessar. Vocês compram pelo mesmo valor que comprariam, mas ajudam a financiar o canal. Também gostaria de agradecer aos nossos parceiros: Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e o Senhor dos Anéis, O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Pessoal, muito obrigada. Um beijão para todo mundo.